Tá passando furacão aqui, ó. Quer dizer, agora já só um pedaço, né? Porque o furacão passou a noite. Aí eu vou na cidade vizinha pra ver se ele tá lá ainda. No mar, né? Eu vou até no mar pra ver como é que tá. Tá passando esse e logo atrás vai vir um outro. Olha como é que tá o céu. Olha o vento. Uau! Espero que o mar não esteja fechado. Deixa eu ver. Oi? Uau! Não é... O vento tá forte. Poxa vida, a plantação de arroz do pessoal. Ai, ai, ai. Poxa. Uau! Esses caminhãozinhos pequenos aí é perigoso. Eles tombam. Eu não sei aonde está agora o furacão. Aqui ele ainda está passando. Mas já está mais calmo, né? Agora é só vento. De manhã estava uma ventania com uma chuva. Mas eu que não ia sair pegar chuva. Então agora eu vou para ver se eu consigo pegar ele lá no mar. Oh, barulho disso.